Gente, vocês têm que parar de ficar perguntando pra gente se a gente já trocou os casais. É chato isso. Não é legal, tá bom? Vamos. Ai, opa! Aqui. Então, pessoal, a gente veio responder uma pergunta, porque em todos os vídeos que a gente posta, tem pessoas perguntando como que a gente fez pra escolher com quem a gente iria namorar. Como se eu sabia que eu queria ficar com esse ao invés desse, ou ela queria ficar com esse ao invés desse. E essa escolha de cada casal com quem foi um processo demorado, e a gente vai mostrar aí pra vocês como foi. Joaquim Pó! Joaquim Pó! O pior lado de ser gêmeos e namorar com gêmeas é esse. Esse é meu gêmeo e tenho quase certeza que ela é minha namorada. Mas não pode ser. Pois essa é a minha namorada. Viemos até de camisa igual para não confundir. Olhando para essa novamente, essa quem é minha namorada. Acho que trocamos e nem percebemos. Ah, não, pera, essa é a minha. O pior lado de ser gêmeas e namorar com gêmeos. Essa é minha gêmea e o namorado dela. Ele é extremamente idêntico ao meu namorado. Esse é o meu, mas tá parecendo mais o dela. Agora eu tenho uma bela visão do meu namorado com outra. Eu fui esperta e marquei o meu com esmalte vermelho no pescoço. Oi, gente. Minha namorada veio na minha casa hoje. Não, para de falar, velho. Não, vou falar, é só uma bela. Eu nunca e eu já, versão casal de gêmeos. Eu nunca troquei de lugar com a minha irmã na prova pra poder passar de ano. Inclusive deu mega certo. Recomendo ao pessoal que tem gêmeo. Eu nunca dei oi pra minha cunhada pensando em ser minha namorada. É raro, mas acontece com frequência. E fomos todos para o eu já. Isso é normal e tá tudo bem. Eu nunca chamei a minha cunhada pelo nome da minha namorada. Aí já é problema de atenção. Ainda bem que não temos ciúmes. Eu nunca fingi ser a minha irmã para enganar as pessoas. Inclusive é muito divertido. Gente, essa é de lei. Eu nunca chamei minha irmã de feia, sendo que a gente tem a mesma cara. Eu nunca, porque a gente não tem a mesma cara. Né? Olha pra cá. Vocês acham que temos a mesma cara? Eu nunca beijei meu cunhado pensando ser meu namorado. O lado eu já é mais que proibido neste momento. Orgulho de nunca ter acontecido. E esse foi nosso Eu Nunca de casal de gêmeos. Se você gostou, então deixa o seu like. Beijei meu cunhado gêmeo sem querer, ou não. Eu e a minha gêmea vamos trollar eles, dizendo gravar um vídeo de looks. Mas na verdade vamos trollar eles, beijando nosso namorado e trocando de lado para ver a reação deles. Oi, pessoal! Hoje a gente veio gravar um vídeo de eles escolhem as nossas roupas. Mas não é tão fácil porque eles vão estar de olho vendado. E vamos ver qual deles escolhe o look mais bonito, se é o Felipe ou o Lucas. O Lucas vai escolher a minha roupa, enquanto o Felipe vai escolher a roupa da Letícia. Aí no final vocês vão poder escolher qual look vocês preferiram. Eu escolhi um cachecol como venda. Eu também. E eu também, gente. A gente agora tá vendo alguma coisa? Não. Dá pra ver, Lucas? Não, absoluto. Não vai soltar esse vídeo aí, não? Tá, vai, escolhe logo a roupa, tá, Leti. É, que medo disso aí, hein, meu? Acho que isso aí não é roupa, não. Oi! A cara deles de nervoso. Foi uma trollagem. Foi você. Que foi, então, eles tentando entender quem beijou e já imaginaram ser a namorada mesmo. A cara de medo. Né? É sério? Eles raciocinando. Não, sai fora. Depois eles desistem de namorar com gêmeas e não sabemos o porquê. Brigando com meu namorado na frente dos nossos gêmeos para ver a reação deles. Falei pra Letícia que era um vídeo que nós duas iríamos fingir ser piquenique. Oi, gente. Hoje a gente vai gravar um vídeo contando alguns momentos bons da nossa relação. De como a gente se conheceu, né? É isso, de como a gente se conheceu. Né, Lucas? Lucas, vai mais pra frente que eu já te pedi. Obrigada. Eles colocando lenha na fogueira. Fala assim, que eu três anos. Nossa, três anos de amor é assim, hein? É. Meu Deus do céu. Eu amo ela. Tu é muito chata, amor. A reação dos dois. Ele não se aguentava de rir. Eu nunca namorado chato. A Letícia nunca falou assim. Nem eu. Nunca se chamou assim. Eu nunca falei em frente à câmera. Ele falou em frente à câmera, você vai postar. Cara, vocês estão mal, hein? Que feio. Ai, meu Deus, vocês estão fazendo. Eles não são da gente. Eles estão, é.
mudança de hábito alimentar dos casais de gêmeos. Lucas foi decidido a escolher uma granolinha, mas lembrou que a Nutri recomendou o prato colorido. A Larissa procurou, procurou e procurou. Hoje ela não parecia afim de açúcar refinado. Por isso foi direto para a frutinha. O cacau. O Felipe é fã de aveia. Mas a dieta dele é de segunda a sexta. E hoje é sábado. A Letícia super pensativa se vai na onda também. Não deixamos ela levar a granola hoje. Mas a barra tamanho família pode. Pré-gravações. A gente aprontando no mercado para gravar um vídeo, Kak. Espero que tenham gostado. E se chegaram até aqui, deixa um like. Fato sobre gêmeos que se a gente falar... Sua cabeça explode. O primeiro fato é que tinha algumas pessoas, gente, que estavam colocando nos comentários. Como assim existe gêmeo mais novo? Como assim existe gêmeo mais velho? Ai, que fake isso, mas acho que é falso. É. Gente, existe sim gêmeo mais novo e existe sim gêmeo mais velho. A gente não nasceu exatamente ao mesmo tempo, até porque não tem como. Por eu e o Lucas, os gêmeos mais velhos. Isso, ou seja, eles têm que nos respeitar. Você tá Segundo bem. Fato, o que eu sinto, ele não sente, isso é mentira. É fake. É fake. Eu acabei de levar uma queixada aqui. E ela não tá sentindo. Ela nem reparou. Terceiro fato sobre gêmeos é que não, gente. A gente não tem a mesma impressão digital. Vocês acham que a gente pode trollar a catraca da academia, mas a gente tem impressão digital, mas não tem. Quinto fato. É que a gente é um livro aberto. A gente, bem específico, que é casais de gêmeos. Quando o Lucas tá usando uma roupa parecida, tipo, igual a do Felipe, ou o Felipe usando uma roupa do Lucas, parece que é tipo um multiverso, porque eu não sei qual que é meu namorado. Eu vejo o parece rosto um do namorado. Terceiro gêmeo. Isso, parece um terceiro irmão não gêmeo. Não é nenhum e nem outro, é muito estranho, é sério. É estranho. Eu não sei se você deve se preocupar. É muito estranho. Ou achar uma curiosidade. A gente confunde, elas ficam bravas. Acabou de falar que é o terceiro gêmeo, né? É muito estranho. Tentando identificar qual é o meu namorado nas fotos de infância. E qual é a minha namorada? Qual é a minha namorada? E se ele errar, gente, eu vou ficar muito brava, muito brava. Porque o mínimo que um namorado tem que saber é saber qual que é a sua namorada. O mínimo. Porque você é única, gêmea, né? Gêmea idêntica com 3 anos, né? Porque todo mundo nos comentários fala que a Letícia não tem nada a ver uma com a outra. A gente nem parece gêmeas. Ó, essa aqui é a primeira foto. Você abaixa um pouquinho pra eles lá ver. Vai lá ver. Qual que é qual? A Letícia da esquerda. Não, aponta que eu não sei. Ah, desse lado é aqui. A Letícia é essa aqui? Você tá falando? Não, a errou, eu sou essa. Tira a cara pra eu ver quem que é quem. Quem que é quem, Lê? Elas não sabem, nem sabem, sabe, tá muito longe. Não, peraí, para. A gente não soube quem que era quem, então a gente vai pra próxima. Caso inconclusivo. Vamos pra próxima, quem que é quem? Essa tá fácil. A Letícia é essa aqui. E a Larissa Olha, ele tá falando que a Letícia é essa e eu sou essa. É, Letícia é essa. Tá certo! Tá certo! Tá viajando, hein? Tá certo, nem ela sabe. Ela sabe quem que é ela mesma, nem que ela saiba. Nem ela sabe. Agora é a vez deles. Ih, agora vai no chute. Eu vou ir no chute. Tá. Eu acho que o Felipe é esse. Não, acho que o Lucas é esse aqui. Errou! Você acertou! Eu sou esse aqui mesmo, esse aqui. Eu não me conformo. Olha, amor, minha cara. É que eu fui porque você falou que você era mais magrinho quando era criança. Hoje a gente vai fazer o teste de daltonismo para ver quem é o daltônico do grupo. Primeiro a testar é a Larissa. Ela não tem esse problema com daltonismo, mas bora de fazer o teste. Aqui o Lucas estava de cara que ela acertava todas. Acertou todas. Agora é a vez da Letícia. Pensei que ela fosse errar, mas ela também não tem esse problema com as cores. O namorado dela estava sem acreditar, pois não conseguia ver nenhum número. E ela acertou todas. Agora foi a vez do Lucas. Coitado, não conseguia ver nada e estava indo na base do chute. Mas pedimos para ele pelo menos tentar, mas quando ele tentava, ele errava. Larissa estava de cara, pois ele estava acertando. Letícia achou injusto porque ele estava só chutando. Pelo menos o coitado foi razoavelmente bem. Agora a vez do mais duvidoso, o Felipe.
Esse sim só estava chutando, as chances de errar ou de acertar eram as mesmas, mas ele só errava. A Larissa estava amando comemorar os erros. Ele foi péssimo, só acertou 4. Então, pessoal, o Felipe ganhou o troféu de mais daltônico do grupo. Mas todo mundo ganha isso, e o Lucas é o segundo, né? Com tantos comentários dizendo sobre nossos cabelos serem de tamanhos diferentes, decidimos dar um trato nisso. A Letícia é apaixonada no cabelo dela e não aceita cortar de jeito nenhum. Já tentei pedir diversas vezes, mas ela recusa. Então, como uma boa influencer e uma boa irmã, decidi que está na hora de mudar isso. Hoje acordamos mais cedo para fazer a vontade de vocês. A gente não se importa com tamanhos de cabelo diferente, mas fazemos de tudo para agradar vocês. Penteamos o cabelo dela, porque é difícil cortar enquanto ela está deitada. Mas não tem problema, depois ela corta melhor. Hora de realizar o sonho de toda menina. Estou muito feliz, porque finalmente estamos fazendo o tão esperado. Nós estávamos tão ansiosos que acabamos esquecendo de ver se a câmera estava gravando, mas logo vem o resultado. Pronto, vamos ver se ela gostou. Ela parecia ter gostado, mas ainda bem que esse vídeo é sem o nosso áudio, porque ela não gostou. Ficou bem brava, mas aí percebemos que, na verdade, aquela era a Larissa. A Letícia sou eu. E minha namorada que está falando com meu gêmeo, jurando ser eu. Tô esperando ela perceber que aquele é o cunhado dela. Acho que nem ele percebeu que aquela é a gêmea da namorada dele. Elas são um pouco lerda e isso deixa a relação complicada. Olha a carinha dela quando me vê. Como diferencia a gente? Então, eu vou ensinar pra vocês uma única vez e se vocês não prestar atenção, aí já não é mais problema meu. Enfim, gente, aí eu... não nos responsabilizamos. Isso, eu vivo, gente, com esses acessórios aqui. Vivo. A Letícia também tem, também. Porém, eu não... Porém ela não vive. Eu vivo com os meus acessórios, olha. Eu tenho esse, eu tenho de pé também aqui, ó. Eu tenho de pé também e eu vivo, gente. Eu não tiro. A vez do próximo, vai. Aqui, eu tenho isso aqui então, né, já. Ele não tira também, gente. Vive no corpo dele. Próximo. E ele tem um relógio. E eu, a minha marca é esse relógio aqui. Eu uso óculos, mas pra filmar eu tiro. Ele fica todo ceguinho, tadinho. É. Aí. Tá aí, eu tenho cabelo compridinho, assim. Não é tão comprido, mas é comprido. E eu não pretendo cortar, então nem adianta ficar falando pra mim do cabelo, na astrologia. E eu uso esse colarzinho que ele tem... como que é o nome? A gente corta escondido. Não. Você gosta de cores neutras, amor, pra roupas? Gostei, eu acho. Ah, mudou? Acabou a época café com leite. E é isso. E essas são as nossas diferenças. Fala, galera, tudo bem? Não sei se você já viu, mas eu tenho um irmão gêmeo. E, bom, a gente sempre gostou das mesmas coisas, então a gente acabou namorando a mesma pessoa. Mentira! A gente não é a mesma pessoa. Agora a gente vai testar qual casal tem mais confiança em qual. Se eu tenho mais confiança no Lucas, ou se a Letícia tem mais confiança no Felipe e vice-versa. Ou se eu tenho mais confiança em você e eles um no outro. É. Vai, essa é agora a Letícia, vai. Não confiou. Quer mais carinho? Vai, amor, você lá. Agora eu na Larissa. Nossa. Agora vai, eu, Larissa, vou cair no Lucas. Vai. Sou tão belo. Minha vez agora de confiar na Letícia. Ela falou que teve alguma ideia, então eu tô com um pouco de medo. Ai, meu Deus. Eu sou o Lucas e eu vou testar agora a minha vez. Vamos ver se é eu que confia. Ah, nem teve que confiar, ela segurou em cima. Tá, e agora eu vou testar com o meu irmão. E eu não confio nele. Eu achei que ia deixar cair. Eu sou o Felipe e eu vou testar na minha namorada agora. Que é a Letícia. Agora o Felipe vai cair no outro, vai. Meu irmão quer meio Judas. Vai, gente, vai. Eu e a minha gêmea vamos buscar o garoto que a gente gosta no aeroporto. Para quem ainda não sabe, nós somos as gêmeas que gostamos do mesmo garoto. Parece uma doideira isso, não é mesmo? As nossas famílias não gostam disso, mas a gente gosta, então é isso. A gente está se arrumando bem bonitas, como vocês podem ver. Porque ele é muito especial para a gente. Toda vez que isso acontece, de ter que buscar ele ou ver ele em algum lugar, a gente sempre entra numa competição. Então nós duas optamos por nos arrumar ali iguais, idênticas, para ele escolher qual ele prefere, ficar de uma forma bem natural.
Como eu disse, sempre fica essa competiçãozinha entre a gente. Olha o momento de briga e tals que a gente acaba tendo. E é normal isso, gente, porque a gente tá competindo pelo mesmo garoto e tals, né? E aqui a gente já tava bem bravas uma com a outra, porque assim, né? Competir pelo mesmo garoto é difícil, gente. Não vou dizer pra vocês que é fácil. É claro, gente, competir pelo mesmo garoto é normal, mas como eu e minha irmã gêmea, acaba ficando essa rixa entre a gente. Aqui a gente estava decidindo a roupa, mas no final nós duas optamos por essa blusinha branca, que achamos que combinou mais com a gente neste look. Nós duas queríamos muito saber qual das duas ele iria escolher hoje, porque ele sempre escolhe uma diferente, todo dia. E hoje, voltando de viagem, ele escolheu... Ah, ele escolheu ela, olha ali. Mas espera, a outra continua indo pra trás. Ah, não! Olha ali que legal, eles são gênios! Gente, a gente vai testar esse filtro, ver quem que é o pior aqui. Eu começo. Tá. Sério, calma, daqui a pouco começa. Gente, ela tá conseguindo todos até agora, não teve nenhum erro. E o Felipe e o Lucas já tá vendo que não vão conseguir. Mas eu também tô vendo tudo. Tá vendo mesmo? Sim. Tô sim. Eita. Você veria aquela, né? Sim. Tem que ser rápida. Por que rápida? Tem 27. Ai, gente, agora ficou. Vez da Letícia. Vamos ver se ela se dá melhor ou pior que eu. Todo mundo vê. Fácil, né? Gente, eu acho que os meninos vão dar ruim assim, né, Lucas? Né? Daltonismo pega. A gente já fez um vídeo de daltonismo, gente, e eu e a Letícia não tem. Gente. Olha lá, eu já achei. Yeah. Eu já achei. Yeah. Vai lá. Vai lá. Assim, tá muito easy. O Felipe tá conseguindo aqui de longe. Vai, tchau. Gente, agora é com a gente. Acertou. Ó, gente, como ele é bom nisso. Vai. Aê. Agora é bom. Nossa, meio ano pra fazer. Uma coisa tão óbvia, como aí, pode? Ó. É. Aí, opa. Ah, acho isso. Que você tá indo melhor que eu. Ah, aê. Ah. Agora o Felipe. Cadê o Lucas aqui, gente? Vamos, amor. Gente, vocês não sabem as dificuldades que é aparecer quatro pessoas em uma câmera. É um desafio todo dia. É um desafio diário, né? É um desafio cada dia. É. Uma máquina. Façam esse teste. Fazem o teste, gente, de como que vocês foram aí nos comentários pra gente saber. Você passou de mim! Uhum. Como? Você tá indo um monte que eu nem achei. Eita! É mentira, eita. Mentira! Ele, tá, ele pegou o... Ah, como que é? A sequência. Ele pegou a sequência. Eita! Nem eu enxergava isso aí, véi. Esse aqui é... Observando minha irmã gêmea com seu namoradinho na academia. Até massagem na própria cadeira de massagem, ela ganha. Não sei qual o sentido disso. Mas eu queria muito um para mim, também. Parece que eles vão na academia apenas para fofocar e ficarem de abracinhos. E o mais incrível é que a minha gêmea simplesmente esquece da minha ilustre presença. Que moda é essa agora? Tomara que não vire modinha nova na academia, por favor. Acontece que, na real, eu não seguro vela. Eu seguro a tocha olímpica mesmo. Eita, que ratinho de academia ágil! Gostei dele. As gêmeas que namoram com os gêmeos atacam novamente. A Letícia vai cortar o cabelo para ficar igual a Larissa. Brincadeira, quem vai cortar o cabelo são os gêmeos. Mas nós duas amamos acompanhar o atendimento. Tem até cappuccino, e nós amamos isso, é perfeito. A Letícia estava toda feliz. Mas vamos ao que interessa, o cabeleireiro. Eles obviamente escolheram o Kyle Piazza. Eu não entendo muito a lógica dos homens, mas eles não trocam o Kyle por nenhum outro cabeleireiro. Até checaram ver qual era o Kyle mesmo. Só pra ter 100% de certeza. Hoje o Lucas foi o primeiro a cortar, olha ele todo felizinho. E a Larissa obviamente não podia ficar de fora, e sem querer acabou mexendo a cadeira. Esse momento achei que o Lucas fosse vender a Larissa na chapa. Mas ele não vendeu ela, inclusive ela continuou ajudando o Kyle a cortar o cabelo do Lucas. E agora vejam que resultado maravilhoso, agora lá vai ele recomeçar o mesmo corte no mesmo garoto. Já que os gêmeos não deixam nenhum outro profissional cortar o cabelo deles. Vivem nos perguntando aonde os meninos cortam o cabelo. É no Salão Piazza, com o Kyle Piazza. Agora é a vez da Letícia atrapalhar o corte do filho.
nos arrumando para passarmos o dia com nossos namorados gêmeos. E era 6 da manhã e a gente estava prontas para ir na academia. Esse dia aí já tinha acontecido, só que eu demorei para editar e postar o vídeo. E o único horário para ir na academia foi esse aí mesmo, às 6 da manhã. A Larissa colocou uma roupa diferente, colocou uma roupa preta para ficar diferente da Letícia. Daí ali tava a gente terminando de se arrumar, a Larissa tentando aparecer, a gente prendeu o cabelo. E ela tinha um tufinho na cabeça, gente, bem natural, né? Daí a gente começou tomando um café lá na academia pra acordar um pouco, né? Já que tava todo mundo muito cansado. Os gêmeos vieram nos buscar, né, na nossa casa, mas a gente acabou não filmando. Daí a gente filmou a gente na academia ali, nós quatro, tudo bonitinho, tudo ok, olha. Aí a gente já tinha terminado a academia já. Depois a gente foi almoçar ali no Bob's, que foi uma delícia, todo mundo amou, muito feliz. Depois a gente partiu gravar alguns vídeos de trollagem com as pessoas em volta, fomos no cabeleireiro cortar o cabelo. E foi isso o nosso dia, pessoal. Espero que tenham gostado. Se quiserem mais, comentem aí. Tchau! É possível irmãs gêmeas namorarem com gêmeos. Essa é minha irmã gêmea. Esse é meu namorado gêmeo. Ele é tão idêntico ao gêmeo dele que quase não sabemos quem é quem. Provando que não somos apenas amigos e sim namorados. Esse é o namorado gêmeo da minha irmã gêmea. Antes que vocês pensem que é o mesmo, eu chamei minha gêmea para ir provar para vocês que eles são namorados. Tem gente que acha impossível ser gêmeas e namorar com gêmeos, mas olhem. Caso alguém pense que é o mesmo homem, não é. Vejam, viu, são gêmeos, um para mim e outro para minha irmã gêmea. Ainda te resta dúvidas que essa é apenas minha amiga. E esse aí é um desconhecido que achei na academia. Esse desconhecido tinha um amigo que parecia idêntico a ele, mas na verdade eles eram os mesmos. Minha amiga se parece muito comigo. Mas me diga, você achou mesmo que... Gente, olha esse espelho que meu namorado comprou, ele é meio bugado. Peraí, por que... Não é assim, vira pra trás. Aê. E nós que somos gêmeas e namoramos gêmeos, e podemos testar quem nós somos de verdade. A primeira foi a Letícia, não sei o que rolou com a máquina, mas não ia nunca. Olhem a cara de decepção da Letícia. Agora foi, e a máquina acertou, é a Letícia mesmo. Agora é a vez do Lucas. Eba, a máquina reconheceu ele pela primeira vez. Agora é a vez do Philip. A máquina não acertava de jeito nenhum. Até confundiu ele com a Letícia. Ele já ia passar usando o nome da Letícia, mas fizemos ele voltar e tentar de novo. Esperando. Não vai de jeito nenhum. Acho que nem Lucas e nem Philip, mas sim Leonardo. A gente rindo bastante porque essa máquina é doída. Mas depois de muito pensar, a máquina conseguiu. Ou não, acho que a mãe deles trocou eles na infância. Agora é a vez da Larissa. Hoje a Larissa vai ser a Letícia. A máquina errou de novo. Ela provando que é a Larissa. Depois disso ficamos refletindo se nossos nomes estão realmente certos. Eu e ele conversamos e a gente vai deixar vocês no mercado com a gente. Mas dessa vez não é pra gastar um rim, tá? Eba, tá bom, amor. Eba. Obrigada. A gente promete que não vai gastar muito dinheiro. É. Amor. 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 Nossa, amor, que vontade de um chocolatinho hoje. Amor. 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 Compra. Compra. Amor. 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 Amor, por favor, esse aqui, tá? A gente não vai fazer mais nada, não vou comprar mais nada, prometo. Só esse. Cara, tô achando que essa aí é a tua. Ué, cara, por quê? A minha não baba assim. Lê, espero que ele esteja falando de você. Já sei. A minha tem pintinhas no rosto. Que pintinhas, Jesus? Não acredito que vão trocar a gente de novo. Aff, estão nos cutucando ainda. É sério isso? Mas as duas têm manchinha. Tá certo isso? É claro que não, né? Eu desenhei só pra eles confundirem.
Sério que eles não estão vendo a pintinha fake? Vamos no paro ímpar. Ah, peraí, eles estão falando sério, eles vão de paro ímpar mesmo? Como tu perdeu, tu começa. Tá, vamos lá. Aqui. Ah, a minha tem uma pintinha no braço. Tá aqui, ó. Tá, então tu fica nessa e eu vou na outra. Tá. Ah! Errei. Bom dia, amor. Ai, sinceramente, eles estavam confundindo demais. É, estavam... Nossa, mas são pesados, hein? Chega de foto. Ai, também cansei. Vamos pra casa? Eu aluguei uma pela internet, eu quero conhecer. Eu ainda nem fui ver como que é, mas era linda na imagem. Meu Deus, amor, isso que você alugou pra gente? Não, olha o que eu tinha alugado pra gente. Meu Deus, que coisa feia. Acho que a gente vai pra lá, mas tudo bem, a casa continua bonita, olha, nem parece. Não precisa ter medo, olha que bem estruturada, é só pintar as paredes e varrer o chão. Pô, essa casa tá horrível. Se eu encostar, ela cai. Amor, a gente acabou de casar e você vai vir sim morar comigo aqui nessa casa. É só erguer o pé, tem ervida. Ai, que legal. Essa casa tem até um espelho. Essa casa nem tá tão velha quanto eu pensava. É só limpar aqui o espelho. Aê! Eita, pelo menos tem um espelho nessa casa podre. Amor, a gente tem que fugir daqui, amor. Amor, tem alguma coisa errada com essa casa. Amor, você, amor, olha o tamanho desse buraco. Lucas, é só por um quadro tão fácil. Amor, tem gente ali. Lucas, não tem ninguém ali. Você tá me assustando, Lucas. Não tem ninguém. Amor, tem gente. Acabei de ver gente ali, amor. Não tem. É sério, tem gente ali. Amor, que bonitinho. Amor, não toca nisso. Amor, tá podre. É corzinha. Amor, você é flor. Essa casa tá aqui despedaça, amor. Tá horrível. Amor, meu Deus, bicho, amor! Meu Deus, que passar um bicho! Meu Deus, mas que não viu? Não! Amor, eu gostei tanto dessa casa, pena que você não quer ficar amor, aqui. Amor, tá escutando isso de novo? Não escutei nada, amor. Amor, de novo? De novo, Lucas, mesmo para. Som. Lucas, para! Tá me assustando? Para, você tá brincando, né? Amor, vamos embora daqui, sério. Tá. Não, Lucas, eu gostei, eu amei esse espelho atrás da essa gente. Essa casa é perturbada, amor. Ai, já consegui tanto ir embora. Ai, meu Deus! Não! Amor, eu disse que essa casa... Opa! Ei, será que vocês podem procurar meu celular que eu deixei cair aí dentro? Tá aqui dentro o celular, só que tem que procurar. É, eu deixei cair. Dá uma olhadinha pra dá gente. Dá uma olhadinha, a gente já volta, tá? Vai procurando nosso celular. Que são elas, cara? Que são uns Among, hein? Que aleatório. Que nojo, deixa eu ver. Tem uma pomba morta aqui. Muito nojo. Opa, licença, moço. Com licença, acho pra você. Pra você. Obrigada. Sombra, tá? Jesus te ama, tá? Jesus quer um abraço? Tá. Quer um abraço? Tá bom? Isso. Que aleatório. A gente não é mendigo, véi. Nossa. Cara, tô achando que esse bebê aí não é meu, não. Não é meu também. Vou ficar com essa aqui tá mais bonitinha. Ah, cara, são. A gente é gema, é tudo, tudo igual. Tudo igual, nem tá acho nada, que né? Tá, essa aqui é minha mesmo. Ai, que legal. Ele tá nascendo dentinho também. Tá nascendo dentinho. Nossa, vocês são muito iguais. Nossa. Sim, que legal. Bom, mas tchau, tchau, mano. Tchau, tchau. Ô, amor, você já tinha reparado que a Helena tava com dentinho? Nasceu. É sério, sim. Nasceu hoje de tarde. E o engraçado é que eu lembrava que ela tinha uma pintinha na orelha, né? Mas eu acho que talvez foi só impressão minha. Mas eu acho que é o primeiro caso também de dentinho que nasce tão rápido assim um dia, hein? Amor, você notou que nossa filha tá com um chorinho mais agudo? Não, amor, tá normal, relaxa, nem esquenta. É, então tá bom. Oi, amor. Eu só vou dar uma volta, tá? Tá bom. Merda. Cara, eu não posso falar agora. Ela tá aqui. Eu não posso falar.
Cara, eu acho que a gente trocou os bebês. Tô chegando. Tá toda arrumada, hein? Já tá pronto? A gente vai mostrar na casa dos nossos irmãos gêmeos. Ah, que legal. É hoje. Você tá pronto? Amor, o que você tá fazendo com a nossa filha? Nada. Nada? Nada. Ué, cara, por que tu tá ficando arriscada? Porque a gente tá com a última vez, cara. Ah, eu sabia! Ai, homens, não serve nem pra cuidar das suas filhas. Ué, mas você não lembra aquela vez que a gente ficou 2 meses com elas trocadas?